Só que ele já tá embaixo lá, no corredor lá embaixo. Ele tá forçando a porta já. Nossa! Meu Deus, que tá. Troca de carregador. Nossa, acho que eu pegar. É louco, essa aqui eu cheatei. Isso, tudo na lata. Você viu isso? De tiro de dedo. Oh, não, esse tiro, eu acho que foi o tiro mais bonito que eu já dei na vida, mano.